o bom do Ronco é que ele é... Como é que fala? É. Multitarefa, né? Ele é tecnológico, ele é moderno, né? É. E ele vai poder ajudar você também via WhatsApp. Então, se você quiser que o Ronco decifre os seus sonhos, pode contar pra gente. Como, por exemplo, o ouvinte agora que mandou uma mensagem de voz, Ronco. Você pode ajudar ele aqui? Vamos lá. Vamos ouvir a voz dele aqui no 1137431313. Vamos desvendar o sonho. Eu sonhei que o Ronco era um rádio quebrado. Ué? Eu mexia no botão dele e ele não ligava. Putz, não ligava, velho. Como é que desvenda um... É, um sonho. E eu sonhei que a irmã dele tocava flauta. Olha, que legal. Era flauta doce ou... Deixa eu ver. Não, velho! Então era suja. A hora do Ronco. Ei, que isso?